No meio da floresta amazônica, o ritmo de vida é diferente. Para essa gente que vive aqui, os barcos são muito importantes para vencer as distâncias no rio Amazonas. Esse rio é tão grande que parece mar, tem até onda na pororoca, formada no encontro com o oceano. A natureza aqui é quem manda. Aliás, é ela quem alimenta a cultura local. O carimbó, dança típica paraense, foi inspirado na cultura indígena, assim como a festa dos bois de Parintins, que apesar de mais recente, divulga as lendas regionais. É boi, é boi, é boi, bumbá, é a mulher mais bonita do Tupinambá. É boi, é boi, é boi, bumbá, é a mulher mais bonita. Acre, Roraima, Amazonas, Rondônia, Amapá, Pará e Tocantins são os estados que formam a região norte e que reúnem juntos 42% de todo o território brasileiro. Belém é a capital do estado do Pará e foi a primeira capital da Amazônia. A cidade viveu o auge entre os anos de 1890 e 1910, com o ciclo da borracha. Nessa época, a região era a maior produtora de látex do mundo e a riqueza era grande. Dá para perceber isso só de olhar o luxo do Teatro da Paz. É em Belém que encontramos ainda um dos mais importantes mercados do Brasil, o Mercado do Ver o Peso, fundado em 1688 como uma casa de fiscalização de tributos da coroa portuguesa. Fica às margens da Baía do Guajará e faz parte de um complexo arquitetônico de grande importância, tombado pelo patrimônio histórico. A culinária tem influência indígena muito forte e dá para perceber neste lugar como é grande a variedade de ingredientes utilizados nessa cozinha. Os peixes se destacam: tucunaré, pirarucu, tambaqui e muitos outros. Não é menor a diversidade de frutas: açaí, cupuaçu, graviola, buriti, mangaba. Especiarias também não faltam: tucupi, coentro, açafrão, alfavaca e muitas pimentas da região. Bom, hoje vamos fazer um prato delicioso, típico da região norte, caldeirada de tucunaré, acompanhado de arroz branco e suco de açaí. Sobremesa, tablete de graviola. O tucunaré é um peixe muito conhecido da bacia amazônica. Como todo peixe, deve ser consumido o mais fresco possível, ou muito bem armazenado, porque a carne estraga muito rápido. A temperatura, umidade, local de armazenamento e validade dos produtos são alguns dos problemas mais comuns que interferem na qualidade dos alimentos. Sendo assim, alimentos mais sensíveis precisam ser guardados em geladeira. É o caso dos embutidos e os derivados de leite, ovos, frutas, hortaliças e os peixes. Mas atenção, a geladeira tem que estar limpa e não pode ser sobrecarregada para manter sempre a temperatura ideal. Já outros alimentos não demandam de tantos cuidados, como os não perecíveis, cereais, grãos e enlatados. Nesse caso, basta armazenar em local limpo, ventilado e sem umidade. Essa refeição é rica em carboidratos. Na caldeirada, são 18 gramas de carboidrato em cada porção.
O arroz contribui com mais 28 gramas por porção. O açaí e o tablete de graviola corresponde a 22 gramas cada. Somando tudo, essa refeição equivale a 90 gramas de carboidrato. Mas o que isso quer dizer? Os carboidratos são a principal fonte de energia do organismo. Eles podem ser divididos em carboidratos simples e complexos. Os simples, como os açúcares, estão nas frutas, no mel e no leite. São digeridos e absorvidos mais rapidamente. Já os carboidratos complexos são estruturas maiores e têm digestão e absorção mais lentas. É o caso dos carboidratos presentes nos grãos, cereais, fibras e nas massas pouco refinadas. As fibras também são carboidratos e têm uma função especial. São importantes auxiliares nas funções gastrointestinais, além de prevenir algumas doenças, como as do coração, disfunção pulmonar e intestinal. A digestão dos carboidratos começa na boca, onde a mastigação mistura o alimento com a saliva. A amilase, presente na saliva, começa a quebra do amido. Quando chega no estômago, o pH ácido faz com que a amilase pare de agir. É só no duodeno que o alimento recebe uma nova enzima vinda do pâncreas, a amilase pancreática, responsável pela maior parte da digestão do amido. Também no intestino delgado, onde se faz mais intensamente a digestão dos carboidratos, as células do intestino secretam três enzimas, maltase, sacarase e lactase, que degradam ainda mais os carboidratos em glicose, frutose e galactose. Em seguida, são absorvidos pelo intestino delgado e levados à corrente sanguínea. O organismo pode ainda armazenar carboidratos no fígado e nos músculos em forma de glicogênio. Se o organismo detecta uma queda significativa de glicose no sangue, o glicogênio do fígado é quebrado, liberando glicose na nossa corrente sanguínea. Bom, agora que já sabemos tudo sobre os carboidratos, está na hora de fazermos o nosso almoço. Antes de mais nada, temos que lavar bem as mãos e ter certeza que os ingredientes são todos bem limpos. Agora sim, vamos começar pela nossa caldeirada de tucunaré. O peixe tem que ser bem limpo. Tiramos as escamas, barbatanas e as vísceras. Depois é só cortar em pedaços, temperar com limão, alho, azeite, sal e pimenta. Vamos refogar em uma panela o alho, a cebola, pimentão, tomate e metade da salsinha. Quando dourar, acrescentamos a água e deixamos ferver. Depois colocamos o peixe sem o caldo de limão e deixamos cozinhar por 15 minutos. Para não perder tempo, o rap está cozinhando em outra panela o arroz branco, as batatas e os ovos. Para o tablete de graviola, juntamos a rapadura e a polpa passada em uma peneira. Deixe no fogo, mexendo bem até que apareça o fundo da panela. Daí é só tirar do fogo e mexer até que fique firme. Despeje em uma superfície lisa e corte em tabletes. Olha só que delícia! A caldeirada com batatas e ovos cozidos acompanha arroz branco, tablete de graviola de sobremesa e, para beber, um delicioso suco de açaí. A culinária da região norte, além de deliciosa, pode ser considerada a mais genuína do Brasil. Aproveite essa porção de boa energia e um bom apetite!